Para ganhar, já. Deves largar umas placas, era fixe. Tiago, vai lá tentar o load-up. Eita. Onde é que estão os gajos? É à frente, é à frente. Parti. Estão os dois partidos. Explodiram ali qualquer coisa. Bah! Que cover! Atrás, atrás, atrás. Atrás, atrás, atrás. Atrás, atrás, atrás. Estou a falar chinês, cara. Ah, não percebi onde é que era o atrás. Onde é que é? Não dá para matar todos, não, caralho. Só lá mais dois, só lá mais dois. Eu sei. Estavam no UAV, pá. Tava lá já. Aí. Só ir, caralho.